Boa tarde a todos. Vamos retomar a pauta da 32ª reunião pública ordinária da diretoria da Anel. Solicito ao secretário geral que chame o primeiro processo da tarde. Antes de chamar o próximo item, informo que a pedido do relator, diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto, os itens 8 e 9 foram retirados de pauta. O próximo processo é o item número 2, processo 48500003185/2019. Dígito 18. Requerimento administrativo interposto pela Energia Sustentável do Brasil (ESBR), com vistas à emissão de manifestação acerca da intenção da requerente em rescindir contrato de comercialização de energia elétrica em ambiente regulado, pactuado com a Companhia Energética do Piauí (atualmente denominada Equatorial Energia Piauí). Relator: Diretor Efraim Pereira da Cruz. Processo 48.3185/2019 trata de análise de pleito e rescisão do contrato de comercialização de energia do ambiente regulado, o CCAR-6293 de 2008, apresentado por Energia Sustentável do Brasil, em face do pactuado com a distribuidora Companhia Energética do Piauí Cepisa, decorrente do leilão de compra de energia elétrica número 5 de 2018, Energia Existente A-1. O Consórcio de Energia Sustentável do Brasil foi vencedor do leilão com a otorga da concessão do uso do bem público para a exploração da UHE Giral, em regime de produção independente de energia elétrica PI. No referido do leilão, a CEPISA adquiriu o um montante de energia a ser fornecido pela UHE Giral, correspondente a 1,2% da produção da usina destinada ao ambiente de contratação regulada, ACR, conforme tabela 1. Na carta PCAB 543 de 18, 13 de julho de 18, a SBS alegou situação de 21 dias de mora da Cepisa, conforme figura 1, sem que o contrato de constituição de garantia via vinculação de receita CCG fosse efetivo em suprir a inadimplência. Na ocasião, apontando para a previsão da cláusula 12 do CCAR, a SBR solicitou a avaliação da ANEL acerca do caso. A seguir, por meio da carta PCAB 586 de 18, a SBR reiterou pela manutenção da situação de mora da Cepisa e unilateralmente, ainda antes de manifestação da ANEL, declarou por rescindido o contrato do CCAR. A seguir, solicitou que a ANEL comunique à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica o cancelamento do CCR em questão. Em 5 de dezembro de 18 a CEPISA apresentou manifestação nos autos, informando que, muito embora não esteja atualmente inadimplente, que a SBR havia ingressado com pedido judicial de tutela, caut judicial de tutela cautelar antecedente a juízo arbitral. Com o objetivo de obter em caráter de urgência o cancelamento dos montantes contratados do Sistema de Contabilização e Liquidação, referente ao contrato CCR 6293 de 18 de 2008. Na oportunidade, referindo-se à cláusula 12, do CCR requeriu que a agência determine que a SBR submeta o pedido de resolução do CCR à sua avaliação e recomende a suspensão da instauração do procedimento arbitral até manifestação definitiva da ANEL. Diante da situação narrada, com quanto seja de responsabilidade do credor a inscrição e atualização de eventuais débitos dos agentes setoriais da, na ANEL, por meio do ofício 7 de dezembro de 18, a SRM atestou que não foram encontrados status de inadimplência da distribuidora com a SBR. Por sua vez, por meio da carta CSC PISA 33 de 19 a distribuidora informou que, não obstante a adimplência da CEPISA, a SBR considera rescindido unilateralmente o contrato, que a SBR deixou de encaminhar faturas para o pagamento pela CEPISA, razão pela qual a distribuidora vem efetuando o pagamento dos referidos valores em depósitos judiciais. Após toda a instrução supranarrada em 3 de julho de 19 a SRM emitiu nota técnica 84 na qual analisou as manifestações das partes e concluiu que a inadimplência eventual não caracterizaria a intenção de rescindir o contrato, razão pela qual não existiria razoabilidade em acatar a rescisão do contrato pelo que orientou que a diretoria não acate o pleito. O processo foi sorteado a minha relatoria, em 8 de julho de 2019. Em 22 de agosto, por solicitação da CEPISA, foi realizada a reunião, onde o agente expôs concordar com a avaliação da SRM, solicitando que a posição seja acolhida em voto. Expuseram que a situação da inadimplência da distribuidora ocorreu durante o período de designação, antes da aquisição do controle pelo grupo atual societário. Situação essa solucionada dentro dos prazos editalícios. Finalmente, em 30 de agosto de 19, a SBR foi recebida para a reunião, conjuntamente com a SRM. Onde reiterou por seu pedido inicial. E aí, senhores, ontem ainda a gente recebeu é, do presidente da SBR algumas considerações. Uma, colocando a questão da inadimplência da CEPISA, é, em que pese, a gente bem colocado pela SRM na nota técnica, a questão de inadimplência e registro da ANEL é parte. É, é, é competência da parte. A SBR também enviou carta falando da inadimplência da CEPISA e pedindo auxílio da agência na questão do conflito. No entanto, na sequência, a SBR já declarou unilateralmente rescindido o contrato, o que, a meu ver, não, não carecia essa questão de, de, de arguir o prazo de manifestação da agência. A SBR, conforme autoriza, é, conforme coloca a situação de arbitragem, ela, conforme tem cláusula contratual prevista nesses contratos estruturantes, é cláusula de arbitragem. No entanto, essa cláusula de arbitragem, ela, ela precede de uma anuência da agência. Então, até porque a gente está falando em usinas estruturantes. E aí também coloca as, as demais... Manifestações que já foram colocadas em reunião conosco, e o principal ponto dele é no sentido de financiabilidade desses projetos estruturantes, atrelando ao CCG. É, questiona a razoabilidade dos editais, principalmente nesse momento que o país vive aí a necessidade de, de criar um ambiente de sustentabilidade para esses contratos de longo prazo. Só que o que nós estamos aqui a, a observar é um contrato. De CCAR com a distribuidora, cuja finalidade dessas, dessas estruturantes no país, elas um, uma das finalidades era prover essas distribuidoras com contratos de longo prazo e dentro de toda uma política governamental. E há de se, há de se olhar também, sobre o outro prisma, é, algumas outras vantagens que essas estruturantes tiveram, como é o caso da antecipação da garantia física dentro do MRE como é a antecipação por restrição sistêmica. Enfim, são vários fatores que, que o, a política de governo, a política do regulador, ela deu é, uma conotação toda especial para esses projetos estruturantes. E já não é da fala de hoje, mas é da fala já do Dr André Peptoni aqui, logo no início do nosso mandato, do Dr Sandoval, do doutor Olimp, em que essas usinas estruturantes, elas tiveram uma solução é, de engenharia extremamente positiva, Mas hoje enfrentam questões financeiras que não estão atreladas ao contrato de concessão, mas são situações bem, bem típicas do negócio com relação à hidrologia e algumas outras nuances que elas não podem contaminar esse ambiente de relação contratual dos CCARs. Então, senhores diretores, esse é o relatório que nós tínhamos a passar para os senhores. Procuradoria? Senhor diretor-geral, uh, apesar de não haver sido solicitado parecer no caso, nós tivemos a oportunidade de interagir intensamente com o relator, com a própria CRM, e esse caso chama a atenção pelo seguinte: a, a SBR ela busca rescindir o contrato, alegando. Uma, uma, um inadimplemento, que de fato parece ter havido esse inadimplemento, pelo menos é o que consta aqui da nota técnica, apesar de em, em determinado momento não está a SBR não ter lançado a CEPISA no cadastro de inadimplentes. Mas o que deve ficar claro aqui, ainda que tenha havido a inadimplência, é que foi algo circunstancial e que qualquer rescisão ela não pode se dar exclusivamente entre as partes. Por quê? Porque aqui quando se fala de CCAR, apesar de não ser um contrato administrativo, ser um contrato realmente privado, um ajuste de vontades entre as partes, mas é um contrato fortemente regulado. Então tem uma cláusula de tutela pela agência reguladora. O interesse do consumidor nessa situação ele transcende a relação é, meramente contratual. Então cabe a ANEL, sim, avaliar aqui o interesse do Consumidor. É claro que, numa situação em que a inadimplência ela fosse quanto mais e viesse a prejudicar, sem qualquer perspectiva de solução, o fluxo de caixa da, da credora da SBR, é claro que a ANEL teria que dar uma solução e permitir a rescisão do contrato, mediante o equilíbrio aqui de todos os interesses. Mas esse não é o caso, não é isso que está ocorrendo aqui. Foi uma questão circunstancial. No momento da designação e que já foi absolutamente resolvida. Então, por essa razão, a Anel, ela deve firmar uma posição de rechaçar essa, essa tentativa, até porque isso significaria uma burla ao processo licitatório lá atrás. Quando, salvo engano, a SBR ela deve ter. Ela se obrigou a, a comprometer 70% da sua energia no ACR. E utilizar um argumento qualquer para reduzir esse montante seria uma burla ao processo licitatório. Como é notório, o artigo 2 da Lei 10848 dispõe que as concessionárias e as permissionárias e autorizadas do serviço público de distribuição de energia elétrica do sistema interligado nacional devem garantir o atendimento à totalidade dos consumidores cativos através do ambiente de contratação regulada, o que é consubstanciado por meio dos CCARs, contrato de comercialização de energia elétrica em ambiente regulado. Neste LIAME cumpre a ANEL consoante, parágrafo 11 do dispositivo, a regulação das contratações de energia elétrica. Esse ponto deve ser considerado. Ao lado do fato de que a distribuidora tem garantido a neutralidade dos custos com a aquisição de energia, natureza Pestru, denominada por parcela A da tarifa, o que, no caso da CEPISA, foi pactuado pelo poder concedente por meio do contrato de concessão 01 de 18. No caso em tela, impõe também considerar a distribuidora que a distribuidora integrou até recentemente o grupo das designadas, empresas que prestaram serviço de distribuição em seus estados sob o título precário, uma vez que suas respectivas concessões não haviam sido prorrogadas. Nessa condição, suas tarifas igualmente submetidas ao regime de neutralidade da parcela A, conforme previsto na portaria 388 de 26 de julho de 16 do MME. Naturalmente, portanto, qualquer decisão relacionada ao CCR deve ser tomada em termos sistêmicos, considerando o interesse público primário envolvido, o que mormente se aplica às solicitações de avaliação de sua rescisão. Uma decisão desse ambiente pode, além de elevar o preço da cesta de compra de energia do PMIC em megawatt-hora em reais megawatt-hora com impactos em cadeia em outros componentes tarifários, com condão de aumentar o custo total assumido pelo consumidor. E aqui, senhores diretores, considerando que essa energia é uma energia barata e ela compõe o Pemix da, da CEPISA, ela tem um condão de, de, de pressionar a tarifa para baixo, juntamente com as demais parcelas que estão atreladas ao custo da energia. Considerando a necessidade de planejamento sistêmico da própria distribuidora adquirir energia no mercado para substituir a gerada pela SBR no CCR, com uma decisão de acatamento da rescisão antes do fim previsto para o contrato, a menos em curto prazo será impactado o cálculo de compensação de variável de valores da parcela A, CVA, possivelmente onerando a conta de energia adquirida a preço de liquidação de diferenças. Um dos argumentos sustentados pela GIRAL seria a sobrecontratação. Só que a gente está falando de contratos a longo prazo e já sobre contratação a gente está falando que é, é mais temporário e tirar isso do consumidor do Piauí seria e é, é, contra tudo aquilo que a gente denomina aí uma, uma via cruz em busca da modicidade tarifária em busca da desoneração tarifária dos brasileiros não suficiente não podemos ignorar que a usina hidrelétrica de geral é parte de uma prática pública estruturante conforme indicado na Resolução 1 de 2008 do Conselho Nacional de Política Energética, tendo por atribuição proporcionar a expansão de infraestrutura, no caso, a oferta de energia elétrica, no médio e longo prazo, e, ao mesmo tempo, estimular o desenvolvimento econômico, tecnológico e social. Diante desse cenário, destaco que, conforme reconhecido por ambas as partes, geradora e distribuidora, nos autos, o do CCAR, decorrente do leilão de energia 5 de 18, exigiu que as hipóteses de rescisão Sejam previamente submetidas à ANEL para manifestação. E aqui eu cito a cláusula que condiciona a, a rescisão à anuência da agência. Após a manifestação da Anel, a parte em mora ainda gozará de 15 dias úteis para sanar a inadimplência, antes que a credora possa considerar o contrato rescindido. Consoante a função estruturante da UHE Geral, exposta acima, é que eventual decisão de acatamento do pleito da rescisão terá o rebatimento nas tarifas dos consumidores. Foi uma decisão pública estratégica de se incluir no CCR cláusula exigindo manifestação da Anel nas hipóteses de rescisão. Compete a ANEL, em seu papel elementar em relação ao setor elétrico, sopesar os interesses envolvidos na questão, para apresentar manifestação no caso, não podendo fazê-lo de modo a ignorar todos os aspectos relatados acima, especialmente a neutralidade da parcela A e o caráter estruturante da OHE geral, que, em verdade, são parâmetros de decisão do regulador, em caráter de balizamento dos interesses das partes e de supressão das falhas de mercado. Diante de todo o contexto exposto, observe-se que a SBR requeriu a manifestação da ANEL em relação à sua intenção de resolver o CCAR com a CEPISA em 13 de junho de 18 dois meses após, apresentou nova petição na qual afirmou que, diante da ausência de saneamento da inadimplência indicadas ou manifestação da ANEL, declarou unilateralmente que o contrato estava rescindido. Ora, uma vez tendo o contrato exigido expressamente a avaliação da ANEL, depois da qual ainda seria facultado a parte, cred... a parte devedora prazo de 15 dias úteis para saneamento das moras relatadas, impõe-se considerar que a postura adotada pela SBR não é compatível com o Contrato. Não é admissível que a parte considere o contrato por rescindido antes de ser obedecido o rito pactuado na cláusula 12 do CCAR. A bem da verdade, a ANEL possui o papel elementar em toda essa discussão, revelando-se guardiando o equilíbrio entre os agentes, de tal forma que o contrário do que compreendeu a SBR, enquanto não houver manifestação da agência, a parte deve considerar que o pleito da rescisão foi tacitamente negado. Não suficiente, observa-se que ainda em 18, conforme atentou a SRM, os valores inadimplidos pela CEPISA durante a designação, foram saudados, atualmente inexistindo registro de débitos no cadastro de inadimplente com obrigações intrassetoriais mantida pela ANEL. Doutra feita, ainda que o caso assim não fosse, que a CEPISA mantivesse em situação de mora para congelador, cumpriria o credor adotar todos os meios cíveis, legais e contratualmente admissíveis para a quitação do débito. Não poderia... Conquanto alegue que o banco garantidor não tenha cumprido o contrato de constituição de garantia, os que a gente chama de CCG, partir das medidas admissíveis somente em situações de inadimplência extrema e quanto mais, ou, além disso, considerar que o contrato foi rescindido antes mesmo da manifestação da ANEL. Ademais, cabe mencionar que não poderia uma questão financeira de natureza privada, de disputa entre os agentes, de uma inadimplência pontual, colocar-se à frente do interesse público devidamente caracterizado no caso em exame, que caminha pela manutenção do contrato, ainda que a situação de inadimplência tivesse se mantido, o que não é o caso em exame. A Anel atenta à sua competência setorial, compete avaliar eventuais riscos sistêmicos que a inadimplência ou que a rescisão pudesse causar em termos sistêmicos. Note-se que, em caso similar ao entela envolvendo pleitos semelhantes da Santo Antônio Energia, Visando a anuência de pedidos de rescisão unilateral de contratos firmados com a Companhia Energética do Alagoas, conforme processo a qual citamos, em decisão unânime da diretoria, consubstanciada pelo despacho 1281 de 2016, negou a rescisão do CCAR pretendido em virtude da ausência de razoabilidade na resolução do contrato. Em seu voto, o relator. Diretor André Peptoni, em parâmetros bem próximos ao aqui salientados, considerou que o caráter estruturante da saesa seria suficiente para afastar o pleito de rescisão do contrato, considerando a prevalência do interesse público. No caso, envolvendo a CEAL, Embora tivesse entrado em situação de inadimplência durante a designação, tal como ocorre no presente caso, a distribuidora quitou as inadimplências após a transferência do controle acionário. Diante de tal quadro, conclui o relator que a inadimplência da distribuidora é circunstancial, fruto de transitórias indisponibilidades de caixa e não de intenção de inadimplir com o contrato, razão pela qual se julga que não há razoabilidade nessa resolução do contrato. Não suficiente, mais tarde, no mesmo processo, quando da análise do pedido de reconsideração apresentado pelo gerador, o voto de, do diretor relator Tiago de Barros, acompanhado pela diretoria de forma unânime, sustentou que a subcláusula 12.2, conquanto tenha reflexo econômico, é eminentemente regulamentar, pois, de outra sorte, não vincularia sua eficácia ao escrutínio da ANEL, pronunciando-se ao fim pelo não provimento do requerimento da rescisão. Assim, considerando todos os aspectos superexpostos, a sobrevivência do interesse público, o caráter estruturante da UHE geral, o período de designação por a qual passou a distribuidora Cepisa, a inadimplência eventual que não caracteriza a intenção rescisória e o possível impacto tarifário para o consumo educativo, entendo contrariamente ao pleito apresentado pela SBR, votando pela manutenção do CCAR 6293, de 2008. Desta feita, senhores, passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta do processo 48500 2019 18 conheço do pleito apresentado pela Energia Sustentável do Brasil, ESBR, e voto por manter vigente e eficaz o CCAR 6293-2008, decorrente do leilão número 5 de 2008, celebrado com a Companhia de Eletricidade do Piauí, CEPISA, e por comunicar à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica o teor da decisão. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Bom, de fato, o diretor relador. Ponderou muito bem os critérios que têm que ser observados. Trata-se de um contrato com a usina estruturante. Isso significa dizer que é um contrato de venda de energia a um preço baixo, ou seja, em benefício do consumidor da CEPISA. E conforme pontuou o procurador, ao participar do leilão, essa usina estruturante se comprometeu a entregar 70% da energia contratada no mercado regulado teve o episódio de inadimplemento de alguns meses consecutivos no contrato, mas a Agência Nacional de Energia Elétrica está aqui para justamente buscar o equilíbrio nessa transação e ao passo que a gente avalia a segurança dos repercebíveis do empreendedor, a gente tem que avaliar também a questão da modicidade tarifária dos consumidores da, da Cepisa. E conforme o relator explicou muito bem em seu voto, então esse não é o caso para se romper um contrato, um contrato que traz extremos benefícios para o consumidor da Cepisa, em razão do preço, né, na sua pilha de preço que forma um mix de contrato da Cepisa, ele é benéfico ao consumidor puxando o preço médio para baixo. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer do pleito apresentado pela Energia Sustentável do Brasil e manter vigente e eficaz o CCAR 6293 de 2008, da corrente do leilão 5/2008, celebrado com a CEPISA e por comunicar à CCE o teor dessa decisão. Próximo processo. E tem um processo 48.500.0017.57.2019, 2019 dígito 24. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de edital dos leilões número 5/2019 e 6/2019, denominados Leilões de Energia Existente A-1 de 2019 e A-2 de 2019, destinados à compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes. Relator, diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Mediante a portaria MME 304 de 1º de agosto de 2019, o Ministério incumbiu ao ANEL de promover, direta ou indiretamente, os leilões para a compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes, denominados Leilão de Energia Existente A-1 e A-2 2019. Em 15 de abril, mediante sorteio antecipado, o processo havia sido a mim distribuído. Por meio da nota técnica 19-2019. 30 de agosto de 2019, a CEL apresentou o minuto do edital e os respectivos anexos dos leilões 05 e 06 e recomendou a abertura de audiência pública exclusivamente por intercâmbio documental entre 5 de setembro e 4 de outubro, a fim de subsidiar a aprovação do edital. É o relatório. Procuradoria, pela abertura da audiência. Ao invés de fazer a, a leitura integral do voto, solicitamos a apresentação da CEL. Que o especialista Igor vai fazer. É, boa tarde a todos os presentes, diretores, diretora Elisa. É, a apresentação aqui, a gente vai falar algumas características do leilão A-1 e a dois, né? também conhecido como o, os leilões número 5 e 6. Né? E, apesar de ser dois leilões, vai está um, contido no mesmo edital. Bom, é, conforme exposto na portaria MMA 304, o leilão está programado para, para o dia 6 de dezembro. Os dois leilões né, serão realizados sequencialmente. O primeiro o leilão a menos um, depois o leilão a menos dois. Tanto o a menos quanto o a menos terão dois anos de suprimento suprimento, sendo que o a menos um é a partir agora de janeiro de 2020 e o a menos 2, dois a partir de janeiro de 2021 o início do suprimento. É, diferentemente do leilão a menos um a menos dois do ano passado, é, o contrato por disponibilidade só foi estabelecido pelo, pelo Ministério só no leilão a menos dois e, e contratos por quantidade tanto no leilão a menos um quanto no leilão a menos dois, sendo que no contrato por disponibilidade é permitida a participação de termelétricas a gás e biomassa apenas. É... Bom, é, por ser um leilão de, de empreendimento existente em que a, o empreendimento tem que estar em operação comercial, no caso de é, o contrato por disponibilidade deve ser necessariamente feito pelo por empreendimento próprio do agente do, da proponente, né? É, é, assim como foi feito em 2018, acho, não sei se 2017, mas 2018 certamente, durante a vigência do CCAR por tanto de por quantidade por disponibilidade não haverá uh, atualização do preço, né? preço de lance no caso de contrato por quantidade e, no caso de, de, do contato por disponibilidade, a RFD+, não será reajustada, sendo só reajustada o CVU, a parcela do, do, vinculada ao combustível. É, também há necessidade de empreendimentos termoelétricos que, que podem bidar no produto de disponibilidade participar de um processo de qualificação pela EPE, sendo possível, inclusive, a participação de, de, de empreendimento a GNL. É, e também uma, uma disposição que vem desde o ano passado é que um empreendimento termelétrico que queira participar, ela vai ter a sua garantia física ou calculada ou revisada, seja para mais ou para menos. E também foi botado em diretriz no Ministério de que empreendimentos com CVU, no caso termelétrico, com CVU superior a 300, com inflexibilidade superior a 50, não serão habilitados pela EPE. E fazemos somente uma comparação em relação aos leilões de 2018. Né, basicamente, as, as minutas do, a, a minuta digital e CCAR reproduzem os modelos adotados no ano passado, né, incorporando, obviamente, as questões colocadas nas diretrizes. E também, exclusivamente no caso de garantia de proposta, a minuta digital também coloca os dispositivos prevendo a Aplicação de multa em função do descumprimento dos termos e prazos estabelecidos no edital, tal como foi feito para leilão de transmissão e também por leilão a menos 6, no caso na, que foi colocado em audiência pública. Basicamente era isso, senhores. Obrigado. Muito obrigado, Igor. Como apresentado, foi um leilão. Sem grandes inovações em relação aos leilões de energia existentes, últimos realizados. Apesar do voto ser, ser curto, entendo que a apresentação passou os principais pontos, então vou permitir direto ao dispositivo. Diante do exposto que consta no processo, voto pela instauração de audiência pública por intercâmbio documental no período de 5 de setembro de 2019 a 4 de outubro, visando colher subsídios e informações para aprimoramento da minuta digital e respectivos anexos dos leilões de geração 05 e 06, denominados leilões de energia existente ao menos um e a menos dois o qual se destina à compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes é o voto em discussão qualquer é um leilão de energia existente previsto para ser realizado em 6 de dezembro e que fazendo uma reflexão seria interessante a gente proteger esse leilão de energia existente com o cenário de sobra de energia que está acontecendo hoje, diante daquelas distribuidoras provenientes da designação, que passaram pelo processo de designação, que eram do grupo Eletrobras, existe uma sobra sistêmica em alguma dessas distribuidoras, e talvez fosse interessante, antes da realização do mecanismo de leilão, diante da declaração das necessidade de distribuidoras para a energia nesses dois produtos, né, de 1 de janeiro de 2020 até 31 de dezembro de 2021, ou então de 1 de janeiro de 21 até 31 de dezembro de 2002, acomodar essa sobra de energia existente das distribuidoras oriundas da designação. Acho que é uma, é uma conversa que a gente precisa ter com o Ministério de Minas e Energia para ver como que a gente acomoda essa situação. A meu ver, numa análise rápida aqui, me parece razoável fazer uma, uma análise primeiro de, dessa sobra para, na sequência, avançar com o mecanismo do leilão. Ou em votação? Voto com o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu instaurar a audiência pública para intercâmbio documental de 5 de setembro de 2019 até 4 de outubro. 4 de outubro, uma sexta-feira. Visando obter subsídios e informações para aprimorar. A minuta de edital respectivos anexo do leilão de geração 05 e 06 de 2019, denominado leilão de energia existente a menos 1 e a menos 2 de 2019. Próximo item. Os itens 3 e 4 eles serão deliberados conjuntamente, de forma que também vou apregoá-los juntos. Processo 48.500, 2017, dígito 23. Recurso administrativo interposto pela CEMIG Distribuição SA, em face do auto de infração número 18 de 2018, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência das transgressões constatadas pela fiscalização, que teve como objetivo de verificar os procedimentos de coleta, apuração, registro, armazenamento e informação dos indicadores de continuidade do Serviço de Distribuição de Energia Elétrica assim como averiguar as situações envolvendo as interrupções não consideradas no cômputo dos indicadores coletivos duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC referentes ao ano de 2016 com base no que dispõe os procedimentos de distribuição de energia elétrica o Prodiste e o processo 485001559 2018 dígito 80 que trata do recurso administrativo também interposto pela Cemig em face do auto de infração número 1006 de 2018, lavrado pela SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento de dispositivos legais relacionados aos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica. O relator original da matéria é o Dr. Efraim Pereira da Cruz e a diretora Elisa Bacilva é a relatora do voto vista nos dois casos. Trata-se da análise dos recursos administrativos interpostos pela SEMIG Distribuição em face dos autos de infração número 18 e número 1.006 de 2018, lavrados pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade SFE, em decorrência da fiscalização dos procedimentos de coleta, apuração, registro, armazenamento e informação dos indicadores de continuidade individuais e coletivos. Dos serviços de distribuição de energia elétrica referentes ao ano, aos anos de 2016 e 2017. As transgressões constatadas pela referida fiscalização envolvem expurgos indevidos de interrupções no cômico dos indicadores de continuidade, em desacordo com os procedimentos de distribuição de energia elétrica no Sistema Elétrico Nacional, o PRODIST, item 2.266, módulo 1, e o item 5.6.2.2 do módulo 8. As não conformidades foram tipificadas no inciso 1, artigo 6 da Resolução Normativa 63, descumprir as disposições legais, regulamentares e contratuais relativas aos níveis de qualidade dos serviços e do fornecimento de energia elétrica. Assim, considerando os parâmetros definidos no artigo 15 da Resolução 63, foram aplicadas penalidades de multa nos valores de 12.495.080 centavos e de 15 milhões 75 mil e centavos para as infrações cometidas nos anos de 2016 e 2017, respectivamente. Ademais, determinou-se o recálculo no prazo de 30 dias após a decisão em última instância recursal administrativa de todos os dias críticos de cada um dos conjuntos de unidades consumidoras da área de concessão e o reprocessamento dos indicadores de continuidade dos respectivos períodos. Os processos de fiscalização dos indicadores de continuidade da CEMIG dos anos de 2016 e 2017 foram distribuídos ao diretor Efraim Pereira da Cruz em 29 de outubro de 2018 e 14 de janeiro de 2019, respectivamente. A deliberação do processo 48.500.00543 ocorreu em 11 de junho de 2019, na vigésima reunião pública ordinária da diretoria. Ocasião na qual pedi vistas para uma avaliação mais detida sobre a conformidade legal do auto de infração e a dosimetria da pena. Em 1 de agosto de 2019, em reunião nas dependências da ANEL, com minha presença e de minha assessoria, os representantes da CEMIG apresentaram esclarecimentos adicionais quanto aos procedimentos utilizados para regularizar o serviço quando eventos interrompem o fornecimento de energia em sua área de concessão bem como. A metodologia que considera para calcular os indicadores de continuidade. Nos termos do artigo 24, parágrafo 4o, da norma de organização número 18, na 28a reunião pública ordinária, realizada em 6 de agosto de 2019, foi concedido por essa diretoria por unanimidade prazo adicional de até quatro reuniões para a deliberação do processo. Na 29 ª reunião pública ordinária da diretoria, realizada em 13 de agosto foi deliberado o processo 48500 que por tratar da mesma matéria em análise do processo 5043, também foi pedido de vista dessa diretora. Em 19 de agosto de 2019, por meio do memorando 23, solicitei a emissão de parecer jurídico da Procuradoria Federal junto à ANEL quanto às alegações da recorrente. De nulidade desses processos punitivos, o qual foi respondido em 29 de agosto de 2019. Em 23 de agosto de 2019, minha assessoria, em reunião técnica realizada com a SGT, SRD e SFE, esclareceu dúvidas quanto a questões técnicas envolvidas nesses processos. É o relatório. É voto visto, então pode seguir já com a fundamentação. É, eu solicitei parecer jurídico que não tinha sido solicitado. Não sei se a procuradoria se manifesta. Pode se manifestar a procuradoria? Sem problema, não custa nada. A procuradoria foi consultada pela doutora Elisa quanto a, a três, pontos, três pontos específicos. E eu tenho certeza que o voto vai expor com mais maestria do que eu faria. Então, são três pontos que foram consultados. A resposta vai estar, vai estar no voto. Como era voto visto, eu terminei não colocando aqui a compilação. Bom, os indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica medem o tempo e o número de vezes em que uma unidade consumidora ficou sem energia no período considerado. A metodologia de cálculo desses indicadores está definida no módulo 8 do PRODIST, que trata da qualidade da energia elétrica e do serviço prestado. Esses indicadores são muito importantes para a regulação do serviço de distribuição de energia elétrica na medida em que são parâmetros para os principais mecanismos de incentivo à melhoria de qualidade do serviço, que são as compensações financeiras pagas aos consumidores em caso de violação dos limites individuais estabelecidos pela regulação, o fator X, que é o índice considerado nos reajustes e revisões tarifárias para atualizar a parcela da receita das concessionárias, podendo resultar em aumento ou redução das tarifas, dependendo do desempenho relativo das distribuidoras. A verificação do cumprimento ou descumprimento das metas contratuais estabelecidas, as quais sujeitam a distribuidora à ex extinção da concessão. Entretanto, ressalto o esclarecimento já apresentado pelo diretor relator de que os autos de infração em análise tratam apenas da aplicação de penalidades pela constatação de transgressões na apuração dos indicadores de continuidade e não das consequências decorrentes do eventual não cumprimento das metas regulatórias e contratuais estabelecidas para esses indicadores, as quais serão tratadas pela ANEL em processos administrativos específicos. Dessa forma, conforme consta dos autos, as respectivas ações de fiscalização constataram expurgos indevidos de interrupção no cômputo dos indicadores de continuidade caracterizados em dia crítico, contrariando a condição disposta no PRODISTE, Especificamente nos itens 2.266 e no módulo 1 do módulo 1 e 5.622 do módulo 8. Em síntese, com base na fiscalização em loco, na análise dos dados e, na manifestação das, e nas manifestações da CEMIG, concluiu-se que, que a transgressão envolvia, fundamentalmente, interpretação equivocada da distribuidora em relação aos conceitos de evento e ocorrência emergencial definidos na norma. Com isso, quando do despacho de serviços pelo Centro de Operação de Distribuição foram contabilizados indevidamente manobras e ações complementares que compõem o atendimento emergencial para a recomposição de um evento, como ocorrências emergenciais no sistema elétrico da distribuidora. Assim, foi aplicada a penalidade de multa para cada período fiscalizado, nos termos da Resolução 63, e determinou-se o recálculo. De todos os dias críticos de cada um dos conjuntos de unidades consumidoras da área de concessão e o reprocessamento dos indicadores de continuidade dos anos de 2016 e 2017. Em seus recursos, a CEMIG apresentou vários argumentos preliminares com o intuito de declarar a nulidade dos correspondentes autos de infração. Mantendo-se a aplicação das penas e das, e das determinações, a CEMIG ainda requer. A conversão das, da, das multas em advertência, dada a não reincidência nos últimos quatro anos e suposta pequena ofensividade da conduta, ou ainda a revisão da dosimetria das multas em relação aos percentuais atribuídos à gravidade da infração e aos danos aos serviços e consumidores, visto a suposta ausência de comprovação de materialidade da, da conduta imputada recorrente, bem como alegada pela motivação deficiente. Faço então à análise do recurso. Quanto à análise do mérito, acompanho a decisão do diretor relator de indeferimento dos recursos interpostos pela CEMIG nos termos das avaliações que constam dos seus votos, os quais apresentam contras razões a todas as alegações da recorrente, acrescentando apenas a avaliação da Procuradoria Fe Federal junto à ANEL quanto à conformidade legal desses dois processos punitivos a jurisprudência recente da diretoria colegiada em processos semelhantes, bem como alguns argumentos adicionais e proposições de determinações complementares. Em síntese, a recorrente procura desqualificar os autos de infração e análise com o argumento principal de que a não conformidade constatada pela fiscalização decorreu de interpretação possível e legal da distribuidora quanto aos conceitos de evento e ocorrência emergencial definidos no Prodist. Todavia, Após a análise detida desses processos e esclarecimentos obtidos nas reuniões realizadas com a empresa e com as superintendências, conclui que a controvérsia não se restringe à divergência de interpretação quanto aos referidos conceitos, pois envolve também mudança de padrão em relação a essa interpretação. Mesmo que a interpretação da norma dada pela CEMIG fosse possível, a mesma não teria causado perturbação. Na evolução dos indicadores de continuidade, se a distribuidora não tivesse mudado o padrão de consideração de manobras, como ocorrências emergenciais nos períodos fiscalizados. Assim, concluo que está plenamente comprada, compara, é, comprovada a materialidade da não conformidade identificada pela SRD e SFE nessas duas ações de fiscalização. As quais envolveram análises densas e complexas em questão de grande relevância para esta agência. Todavia, ainda que as decisões dessa agência não estejam vinculadas às análises da Procuradoria, visando assegurar a conformidade legal desses dois processos punitivos, considerando as alegações da recorrente de nulidade dos autos de infração e dada a prática desta agência de consultar a Procuradoria em processos punitivos, solicitei a emissão de parecer jurídico daquele órgão consultivo particularmente em relação aos seguintes fundamentos dos recursos interpostos pela CEMIG. Nulidade do processo administrativo, caducidade da, da atuação e violação do caráter educativo e orientativo da agência. Quanto à conformidade legal dos processos administrativos e todos esses outros aspectos, a Procuradoria, a procuradoria atestou a competência legal para a lavratura dos respectivos autos de infração, bem como os requisitos de ordem formal nos termos da lei 9427 do decreto 2335 de 97 e da resolução 63 de 2004. Com relação à dosimetria das penas, a recorrente apresentou as seguintes alegações: falta de motivação para a definição dos percentuais correspondentes à gravidade da, infra da infração e aos danos ao serviço e ou consumidores, dada a não comprovação dos mesmos. Falta de proporcionalidade da pena, nulidade do agravamento da pena por sanções administrativas irrecorríveis, possibilidade de conversão da multa em advertência e a necessidade da utilização da parcela B da receita para aplicação da multa. Entendo que já foram exaustivamente avaliadas pela SFE e pelo diretor relator, tendo a Procuradoria Federal concluído não haver óbice para manutenção da dosimetria da multa aplicada pelos autos de infração. De forma a assegurar a coerência regulatória, a segurança jurídica e o necessário rigor técnico e jurídico que o caso requer, coube uma análise mais detida da jurisprudência da ANEL na aplicação da pena de multa por transgressões, constatada pela fiscalização dos indicadores de continuidade. A análise da jurisprudência é importante, sobretudo, pelos parâmetros da dosimetria da pena sujeito à discricionariedade do, do regulador. Assim, em consulta a processos punitivos semelhantes, deliberados recentemente por essa diretoria colegiada, que eu apresento na tabela abaixo, concluo que as penas de multa aplicadas nos autos de infração 18 e 1006 de 2018 são adequadas e devem ser mantidas. Cabe destacar que, conforme pode ser verificado nos citados processos punitivos, é ponto pacificado por essa diretoria que as transgressões constatadas no conto dos indicadores de continuidade são consideradas de elevado potencial ofensivo pelos possíveis danos causados ao serviço e aos usuários, sendo devida a pena de multa independentemente da comprovação da vantagem oferida pela concessionária. Cabe destacar ainda que às vésperas da deliberação do processo de fiscalização dos indicadores de continuidade do ano de 2016, a Cemig apresentou correspondência com planilhas em Excel anexas, informando ter recalculado os dias críticos na forma exigida pela fiscalização e não terem sido extrapolados os limites estabelecidos contratualmente para os indicadores. Entretanto, Após consultar a SFE e a SRD, ficou esclarecido que o envio de tais planilhas não permite a comprovação das declarações realizadas pela concessionária, uma vez que a validação dos indicadores de continuidade deve observar procedimentos, os próprios estabelecidos pelas superintendências para esse fim, que envolvem inclusive um sistema específico para o envio de dados. Portanto. A citada correspondência não pode ser considerada para fins de atendimento da determinação constante do auto de infração e tampouco para o cancelamento de pena de multa, uma vez que, conforme destacado acima, a mesma não depende da comprovação da vantagem oferida pela distribuidora. Não resta dúvida que os processos punitivos não objetivam avaliar as consequências das transgressões constatadas pela fiscalização. Entretanto,. Entendo que, além do rigor técnico, a ANEL deve assegurar que serão adotadas medidas para minimizar os possíveis danos aos serviços ou aos usuários decorrentes das transgressões constatadas no cômputo dos indicadores de continuidade, sobretudo quando se verifica um elevado grau de abrangência da infração, como no do caso Intela, que são da ordem de 30%. O cumprimento ou não pela CEMIG das metas contratuais e dos indicadores coletivos de continuidade estabelecidos para os anos de 2016-2017, os quais podem, no limite, submeter a distribuidora a pena de caducidade da concessão, já é objeto específico conduzido pela Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição. Cabe ainda acrescentar que o voto do Diretor Relator propôs o recálculo dos indicadores. Porém, não tratou das compensações financeiras aos consumidores pela eventual violação dos limites de continuidade individuais dos anos de 2016 e 2017. Ao analisar os processos punitivos listados na tabela anterior, nos quais também foram identificadas transgressões no cômpito dos indicadores de continuidade, Verifiquei que as respectivas determinações dos autos de infração deixaram expressas não apenas a necessidade de reprocessamento dos indicadores, mas também das compensações financeiras aos consumidores, com a verificação de possíveis violações aos limites individuais de continuidade. Dessa forma, após o reprocessamento dos indicadores dos anos de 2016 e 2017, conforme determina os autos de infração, Proponho que a SFE deverá fiscalizar também o reprocessamento das eventuais compensações financeiras aos consumidores pela transgressão dos limites individuais, nos termos do PRODIST e em prol da isonomia, de maneira análoga à jurisprudência da ANEL, conforme consta dos processos da Cosern, CELPA, COELBA e ENEL Rio de Janeiro. Se estamos a tratar de um caso que, conceitualmente, transgressões de, de indicadores. Em seja o um seu recálculo, logo, a decorrência do recálculo, que é reprocessamento das eventuais compensações financeiras, por óbvio e por isonomia, também deve ser considerado no âmbito dessa decisão, guardando coerência com as decisões anteriores. Outro achado no âmbito dos estudos do processo em tela se refere ao impacto decorrente do reprocessamento de indicadores de continuidade no cálculo do fator X. Inicialmente, cabe relembrar alguns conceitos e metodologias envolvidos no cálculo do fator X. Este é um índice utilizado para atualizar a parcela da receita das distribuidoras nos processos de reajuste e revisão tarifária, conforme previsto nos contratos de concessão e no regulamento da ANEL. O objetivo é compartilhar com o consumidor os ganhos de produtividade da concessionária, contribuindo para a modicidade tarifária. E a melhoria da qualidade do serviço. O fator X é constituído de três componentes, dois deles definidos nas revisões tarifárias periódicas: os ganhos de produtividade da atividade de distribuição e a trajetória de eficiência dos custos operacionais, e o componente de qualidade de serviço calculado no reajuste tarifários anuais. O componente Q é definido pela análise comparativa da variação dos indicadores técnicos e comerciais da concessionária. Verificados nos dois anos anteriores ao reajuste em processamento. Esse índice almeja incentivar as distribuidoras a investir na prestação de serviço e boa qualidade e permitir que as tarifas praticadas sejam aderentes com as, pra com as tarifas praticadas. Finalmente, para a obtenção das parcelas que formam o componente Q do fator X, é necessário verificar as variações dos indicadores nos dois anos anteriores, os valores dos padrões para identificação das concessionárias que atendem ou não aos limites estabelecidos, e o ranking de desempenho para definição das quatro classes de distribuidoras em cada grupo. Com a descrição dessa metodologia, o objetivo demonstrar o elevado grau de complexidade que envolve o cálculo do componente Q do fator X, que envolve a análise comparativa entre as empresas. Num período de dois anos. Portanto, é possível que o reprocessamento dos indicadores de continuidade de uma distribuidora afete não apenas o seu componente Q do fator X, como também o de outras distribuidoras, principalmente se houver mudança no ranking de desempenho e nas classes estabelecidas. Além disso, como o componente Q do fator X observa a evolução dos indicadores nos últimos dois anos, o reprocessamento de dados de um ano pode afetar o fator X de até dois períodos. Entretanto, verifica-se que não há nos normativos regulatórios vigentes (Prodist, Pro ret definição quanto aos procedimentos a serem adotados pela ANEL quando do reprocessamento dos indicadores de continuidade em função de ações de fiscalização. Para evidenciar a importância dessa questão, Destaco que todos os processos de fiscalização apresentados na tabela 1, já deliberados em última instância recursal administrativa, envolvem o reprocessamento dos indicadores de continuidade pela constatação de transgressões na sua apuração. Ressalto ainda que os processos listados na referida tabela referem-se apenas aos autos de infração emitidos pela SFE a partir de 2017. Não contemplando aqueles provenientes das agências estaduais. Além disso, há outros 11 processos de fiscalização de indicadores de continuidade originários da SFE que estão aguardando deliberação desta diretoria e que também podem envolver o reprocessamento dos indicadores. Pelo exposto, minha primeira percepção é de que o recálculo do fator X pelo reprocessamento dos indicadores de continuidade. Decorrente das ações de fiscalização, pode ser tarefa desafiadora do ponto de vista dos procedimentos de cálculo das tarifas. Todavia, pela perspectiva dos procedimentos de validação e fiscalização desses indicadores, entendo que há espaço para avaliação de eventuais proposições de melhorias, sendo essa inclusive matéria de monitoramento em andamento pelo Tribunal de Contas da União. Conforme esclarecido pelas superintendências, a validação dos indicadores de continuidade é feita em cinco etapas. A primeira e a segunda etapa consiste na apuração das informações sobre interrupções nos sistemas informatizados e certificados das distribuidoras, o que permite a realização de auditorias no processamento de coleta dos dados e posterior envio de informações para a ANEL. Na terceira e quarta etapa, a ANEL processa as informações enviadas pelas distribuidoras. Publica e cientifica os agentes quanto ao cumprimento dos limites regulatórios, sendo esse resultado considerado para fins de cálculo do fator X. Na quinta etapa, consiste na fiscalização dos indicadores informados pelas distribuidoras, pela comparação com os indicadores calculados pela SFE, a partir de dados disponibilizados. Nessa etapa, as interrupções informadas são comprovadas por meio de análise de memória de massa. Dos medidores de consumo de energia elétrica e do gerenciamento das reclamações dos consumidores, bem como das compensações pagas aos consumidores por violação dos limites individuais dos indicadores. Considerando o histórico recente dos processos de fiscalização dos indicadores de continuidade, verifica-se que o tempo transcorrido entre a apuração dos indicadores pelas, pelas distribuidoras e a sua validação em última instância pela agência pode demorar mais de três anos. Portanto, considerando os desafios envolvidos no reprocessamento do fator X, decorrente de ações de fiscalização dos indicadores de continuidade, concluo pelo encaminhamento da questão para análise das superintendências envolvidas, tanto para avaliação dos impactos na tarifa, nas tarifas, para não avaliar, para então avaliar sobre a proposição de melhorias nos procedimentos de validação desses indicadores. Cabe ressaltar que os eventuais aprimoramentos resultantes dos estudos que propõem que sejam realizados deverão ser aplicados para processos futuros, não se tratando do processo em tela, tampouco dos processos de revisão e reajustes homologados das concessionárias que tiveram processos de recálculo de indicadores de continuidade reprocessados no âmbito da fiscalização. Finalmente, tendo em vista que os dois processos administrativos punitivos em tela estão sendo deliberados na mesma reunião pública ordinária da diretoria, entendo razoável alterar o prazo de cumprimento das determinações constantes dos, atos, dos atos, de, atos de infração 18 e 1006 de 2018, de 30 dias para 60 dias. Passo, então, ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processos, dos processos 48.500.005043 43 2017 e 48.500.015.59 de 2018, voto por conhecer dos recursos administrativos interpostos pela CEMIG com, contra os autos de infração 18 e 1006 de 2018, lavrados pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade SFE. E, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo a penalidade de multa de R$ 12.495.080 e R$ centavos, respectivamente. Determinar que a CEMIG, no prazo de 60 dias, realize o recálculo de todos os dias críticos de cada um dos conjuntos de unidades consumidoras de sua área de concessão. E reprocesse todos os indicadores de continuidade dos anos de 2016 e 2017 nos termos dos procedimentos de distribuição de energia elétrica PRODIST. Determinar que a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade fiscalize o reprocessamento dos indicadores de continuidade da dos anos de 2016 e 2017 a serem realizados, conforme o item anterior. Bem como fiscalize o pagamento das compensações financeiras aos consumidores por eventual violação dos limites individuais. Determinar que a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, com o apoio da SGT e da SRD, no prazo de 120 dias, avalie os impactos de reprocessamento dos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica decorrente das ações de fiscalização no cálculo do fator X considerado nos reajustes e revisões tarifárias das concessionárias, avaliando a pertinência de proposta de aperfeiçoamento dos procedimentos de validação desses indicadores para fins de monitoramento da qualidade do serviço e de cálculos tarifários é o voto. Então em discussão vou passar a palavra então para o diretor relator original o diretor Efraim para apresentar a sua posição Doutora Elisa, eu, eu, vou, eu vou, vou entrar mais num dos dispositivos aqui colocados, que é o caso dos 30 dias. E aí é algo que a gente. Isso já vem do TI, já de de, 16, é, de 17, 18. E aí é, cabe a gente rememorar aqui que o diretor da CEMIG, doutor Ronaldo, no primeiro julgamento, ele fez uma sustentação oral e garantiu a esse colegiado e quero que crer que não foi blefe que tinha sido entregue todo o recálculo né? e isso foi sustentado sequencialmente com petições então eu queria entender qual seria a motivação da gente tirar de 30 para 60 dias tendo em vista que a gente já vem Desde que esse processo foi decidido por esse colegiado, e, e, e a, em que pese o regimento tratar da questão do voto vista, mas já havia um sentimento que eu quero crer que foi o mesmo trazido no seu voto com relação ao entendimento da casa, jurisprudência, assentado na casa, e ao meu, aos meus olhos, um gestor automaticamente vendo. O posicionamento de todos os diretores no dia daquela votação já deveria voltar para casa e preparar tudo isso, né? Mas não. Se adiantou. Se colocou aqui nesse colegiado em sustentação oral que já tinha recalculado tudo nos modelos e padrões do Prodiste e já tinha protocolado aqui na segunda-feira. Então, eu acho que por essa razão que eu não entendi a, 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 a questão de alterar para 60 dias. A razão foi exclusivamente pelo fato de a gente estar deliberando os dois processos juntos e ter uma massa crítica grande. Mas a metodologia do DEC-FEC é uma só. Ele não ele, é por, por mais que é só mudar, o, o modelo deles é tudo computacional. Mudou para um, já vem uma alavancada toda. Não, eu, eu não vejo óbvio algum. Manter os É Eu falo de assim, é porque ajuste. ele falou aqui isso. nesse nessa tribuna que ele já tinha entregue. E que isso já vem já de uma. A discussão até do, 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 do que antes de eu colocar o segundo auto de infração, que até a gente questionou, foi o seguinte: não, ele já entregou já toda a documentação. Entendeu? Ele já entregou. Eu acho que 60 dias, eu acho que a gente, quando a gente mantém o, o, os 30, eu estou entrando só nesse mérito por, por, um, por esse detalhe muito especial. Até porque depois ficou-se dentro dessa casa a saber se ele entregou ou não, a discutir com a SRD, discutir com a SFE, checa se. Esse... Se esse documento está dentro de casa, porque então, naquele momento se falava em dizer assim, não, tá julgando o quê? O cumprimento ou descumprimento da cláusula contratual? Não, nós não estamos julgando cláusula contratual, nós estamos julgando o cumprimento do PRODIST. Não, perfeito. É, diretora Efraim, até eu tenho uma, a, me, a memória igual à sua e ele realmente foi citado isso na reunião anterior. Tanto que está até no item 49 e 50 do é. voto que eu coloquei que, de fato eles apresentaram mas eles apresentaram uma planilha com as informações na verdade isso foge ao formato que a agência solicita. é a, a obrigação então, deles é mandar pelo indicual. qual o que, que acontece eles não encaminharam mas o cálculo já foi feito eles têm isso pronto é o que dá é o que dá para se entender até do seu voto e, e assim eu não vou nem para o nosso voto que a gente retrata mas foi o que um diretor da empresa responsável 2016, pela área falou aqui sim, né para 2016 eu não tenho. Eu, eu realmente, assim, eu, conversando com as áreas, a gente chegou à conclusão de que 60 dias seria um prazo adequado para que, pra que eles apresentassem esses dados. Não foi nem solicitação da própria CEMIG, isso foi em conversa com as áreas, para que a gente desse um tempo para que eles mostrassem os dados. Com, com validação tudo certinho foi nesse sentido com os dois processos é que, é que a gente está a gente está falando desses esse processo olha quanto tempo né e e, e, e o que me o que, eu, o que eu, a minha preocupação é só essa a gente teve uma sustentação oral aqui em que o, o diretor avisa estou pronto e protocolei é. ele tem isso e a SF é desde quando fez a fiscalização Vem esperando e aguardando que seja entregue isso dentro desses patamares. Não, a empresa vem tentando, a qualquer modo, tentar mostrar que o seu procedimento, em que pese, argumentar que a granularidade de, de informações é melhor processo, está em desacordo com o PRODIST e está em desacordo com todas as outras concessionárias do país. Então, assim, eu, eu, eu só. É, é só esse que é o ponto. Diretor que... frente. Então, havendo essa convergência, eu estou entendendo que a, o voto do dispositivo fica igual, então, dos dois encaminhamentos, ou seja, é que eu vou ter que dividir para votar por dois processos, né, em função do, do nosso rito, mas então é manter a penalidade e dar 30 dias, que foi o voto original, e agora o voto visto da diretora Elisa. Aí, saindo desses dois pontos, tem a, duas determinações da C que a diretora Elisa traz que é determinar a, a SFE que fiscaliza o reprocessamento dos indicadores de quantidade da CEMIG em 2016 e 2017, bem como fiscaliza o pagamento de compensação financeira aos consumidores, ou seja, uma vez apurado o novo indicador, né, então tem, tem que avaliar como é que se deu esse universo da compensação, e determinar a SFE com apoio da SGT e da SRD, que no prazo de 120 dias avalia os impactos dos reprocessamentos dos indicadores, de continuidade decorrente das ações de fiscalização no cálculo do fator X, que certamente afetou, afetou o fator X da empresa é, na hora do recálculo das revisões tarifárias. É isso, e aqui é isso aqui foi isso aqui foi um achado durante o estudo é, do processo e na verdade não é para aplicação de para este processo nem para os processos que já foram deliberados é para a gente avaliar a pertinência de aperfeiçoar a norma para o futuro mas em que, de em que geral, ponto né? em de caráter que... geral conceitual como é que esse reprocessamento dos indicadores afeta o um fator X não existe já automático doutora Elisa não. já é, já é, já olha o que eu, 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 eu vou trazer aqui o voto eu vou ler o dispositivo de voto para a gente explicar e, e o voto da doutora Elisa nada é, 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 combate o o voto original pelo contrário é, abre alguns temas mas olha só vamos para o voto original é, vamos para o dispositivo, só para uma questão de, de, de analisar ponto a ponto. É, com apoio nessa fundamentação, com esse processo, com esse amigo tal, tá controle de fação lavado pela superintendência, que aplicou a penalidade de multa, negar-lhe provimento contra o alto. Mantém o alto. O que, é que nós temos no alto? Todas as consequências. Mantendo a penalidade aplicada e obrigatoriedade de cumprimento e realizar o recálculo de Todos os indicadores, todos os de todos os dias críticos de cada um dos conjuntos das unidades consumidoras de sua área de concessão. O que, que é isso? É DEC-FEC recalcular tudo. É automático. É. Isso é assim: é, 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 sai daqui, a SFE já entra, no, é, já entra no sangue. Já é automático. Automaticamente, quando reprocessa DEC-FEC dentro dos padrões de PRODIT, excluindo os dias críticos, o que, que acontece? É automático também. O cálculo do Dick FIC. Isso então, é, que... é uma sequência natural. Acho Quando calcula tá DICK de... então, é a mesma coisa. coisa. É que eu Quando peguei o cal... aqui uma série de jurisprudências e todas elas a gente cita na determinação. A necessidade mas de é que aqui a gente, fazer a compensação Aqui a gente financeira. vai ter um seguinte. Aqui a gente vai ter um, um desdobramento que foi colocado naquele dia. Mas assim, nada. nada é, mas não, aí vamos, é, vamos terminar é aqui. Ó. Quando a gente fala das unidades consumidoras e reprocessar os indicadores de continuidade de 2017 e os demais. Automaticamente já é técnica de como escrever mesmo. E em prazo de 30 dias, que é o que a gente dá. Tudo isso está contemplado. Agora, naturalmente, naturalmente, e o fator X é automático também, porque aí quando vai para a questão do fator X, a SGT, ela já tem que observar isso mas aí vai ser para os processos seguintes. Sim, mas nos processos seguintes ela tem agora o aprimoramento seria voltar no, no é, seria um, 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 uma, um, um passo atrás, Camila. Já como você pode na realidade também a discussão desse desses processos é a forma como foi feito o cálculo, ou seja, foi uma metodologia aqui que está sendo negada Mano, determinando que se faça na medida, na metodologia da correta. correta e veja as consequências, que aí vai mas, implicar é o fator X. E aí, doutor André, o voto da doutora Elisa e o meu, os dois votos estão caminhando no mesmo sentido. E não vejo prejuízo algum dos dois votos. Os votos convergem para o mesmo raciocínio. É isso, que é, é, é não ter, ah, Assim, Se a gente for raciocinar com relação a deixar todos no voto, também não vejo nenhum problema. Eu só digo assim, tá, a gente está contemplando e, e, vai, e vai acabar com cump... tudo que está colocado pela Dra Elisa, vai ser cumprido, né? E tudo que estava no voto em que, em que pesa está tá escrito de forma como consequência automática, porque até foi discutido no dia aqui na apresentação, foi bem colocado, até foi lembrada essa questão do fator X, mas tudo vai ser uma questão automática do problema. Mas eu não vejo nenhum problema. Em, em, em nós termos determinação também dentro do dispositivo de voto, colocar isso não, não vejo. não. Porque é o seguinte, diretor Efraim, a questão da, do reprocessamento ele é implícito, é uma questão de escrever, isso aí está pacificado. Estamos na letra, a letra D agora. É, letra a letra questão D. do fator X, é porque ele depende de uma republicação de ranking, por isso que altera, entendeu? por isso que é a questão de estudo. Se eu entendi só fazer um pequeno comentário e tirar uma dúvida, se eu entendi. Hoje teria o reprocessamento, aí só entraria no fator X no próximo processo tarifário. Próximo processo. O que a gente estaria propondo aqui seria uma avaliação sobre o impacto do processo tarifário vigente, dado que o fator X foi estabelecido considerando o indicador que teria sido apurado de tá, forma mas, Tá, mas tá, mas olha só, nós não estamos a determinar a volta. Entendeu? É isso que eu estou querendo colocar. Não, não é isso, nós não é estamos a determinar a Remodular em 2017, re reranquear re todo mundo e plantar uma, uma, uma reanálise. O que nós estamos aqui a dizer é o seguinte: a partir dessa decisão, que o Diácomo processar todo o fake, olhar toda a componente, vai ter um novo ranking, e a partir desse novo rank, para os próximos a gente aplica fator X. Não, o que eu entendi é um diferente. Desculpa. Aí, assim, o aprimoramento seria fazer esse método ser ma capturar mais rápido. Isso. O que, entendeu? O que é. Exatamente. O que é. A metodologia. Que aí não está não, aí não determinado no voto. Seria o momento de endereçar e a gente estudar. Essa seria a estratégia. Fazer um é, e, a partir dos resultados desse estudo, a gente pode não. ou não encaminhar um assim, entendeu? Por isso que eu digo: talvez um aprimoramento Por isso que, que eu que digo: o contexto né? dos dois votos estão iguais. Situação. Os contextos dos dois votos são iguais. O fator X é um endereçamento para a gente dizer assim: ó, porque querendo ou não, é o que bem colocado pela doutora Elisa, que foi, teve o trabalho de levantar a quantidade de processos com esse condão dentro da SFE, no sentido de dar essa decisão. E aí a gente tentar ser mais célere no sentido de capturar já nos próximos. já, já tentar fazer um pouco mais rápido essa, essa modelagem, para que seja capturado logo também com um pouco mais de velocidade. Exato. É pro, é, pro e aí entra na e, e aí claro, na, na, na realidade aí teria essa questão de a gente analisar como que a gente vai fazer isso até porque a gente também tem que ver as pernas de as pernas das a gente está falando de uma agência com 800 pessoas com déficit de 20%, por 700 com déficit de 20 e poucos por cento de, de, de pessoal eu acho que aí assim mas é, eu acho que o endereçamento é corretíssimo a gente Podemos endereçar isso no caso da discussão da agenda regulatória 2020, então não precisa estar aqui. Na, na discussão da agenda, a gente avalia os temas. Bom, eu, a minha proposta é que a gente aqui determine um estudo para que daqui 120 dias a gente tenha alguma massa crítica para definir se coloca ou não na agenda regulatória. Ah, tá. Um estudo para avaliar, é, não, é, exato, pra, não é a metodologia, não, não para avaliar a pertinência isso da agenda é regulatória. É, para avaliar a pertinência. Ah, não, não problema, ok. Entendeu? Tá ali ó. Superintendência de Fiscalização, com apoio da Superintendência e da Superintendência de Regulação, no prazo de 120 dias, avalia os impactos de reprocessamento dos indicadores de continuidade da distribuidora de energia decorrente das ações de fiscalização no cálculo do fator X, considerados reajustes e revisões tarifárias das concessionárias, avaliando a pertinência de propostas de aperfeiçoamento dos procedimentos de validação desses indicadores para fins de monitoramento da qualidade do serviço e de cálculos tarifários. Ou seja, é encontrar um mecanismo... De isso ser mais célere para que seja aproveitado de forma mais rápida nos próximos reajustes. Isso aí seria um endereçamento de aprimoramento do modelo regulatório. Entendi. Na verdade, não é aprimoramento do modelo regulatório, é acelerar o modelo regulatório, porque o, o regulatório já trata isso de tal forma que nós não mudaríamos nada, nós só aceleraríamos. É um estudo para avaliar a pertinência de se fazer Exatamente. isso. Exatamente. Se tem condições de a gente acelerar. Situação. Concordo literalmente com o. O, o encaminhamento de ter o estudo. Então, perfeito. Eu vou tomar aqui a votação. Aí, aí a decisão, doutor André, é só no seguinte, a gente tem um voto é, conciso, no sentido de, de ponto automático, e tem o voto da doutora Elisa, que ela abre ponto a ponto. Não vejo nenhum problema com qualquer um dos dois. E aí, como é que o senhor encaminha? Posso acompanhar o voto da doutora Elisa de forma aberta. Uma, uma dúvida: o voto da diretora Elisa alterou para, 30, para dias. 30 dias. Aí a gente altera para 30 dias conforme acordado. Ok, então colocar em votação o item 3, que diz respeito ao processo de 2016, né? Doutor Rodrigo. Acompanho o voto vista da diretora Elisa. Também acompanho o voto visto da diretora Elisa e colocamos que a diretoria, por unanimidade, decidiu aplicar a penalidade de R$ 12.495.080 e, no mérito, negar provimento, mantendo a penalidade aplicada e dar o prazo de 30 dias para que seja feito o reprocessamento associado também à determinação. Para que a SFS, FG, SGT e SRD, em 120 dias, avaliem então, o impacto desse reprocessamento nos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica, decorrente das ações de fiscalização no cálculo do fator X, e considerem nos reajustes e revisões tarifárias das concessionárias, avaliando a pertinência de proposta de aperfeiçoamento da norma, que vai ser discutida na né, âmbito da agência regulatória. E também o item 4, relativo ao ano de 2017. Também, a ainda não votou. É o mesmo condão. Também voto com Preciso a diretora. Dão, dão também repete o mesmo 30 dias e mantém o mesmo condão de decisão. Também acompanho o voto visto da diretora. Eu também acompanho o, o, o voto visto proclama proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu manter a penalidade de multa de R$ 15.075.127,53, negar provimento ao recurso determinar que em 30 dias estão seja apresentados os indicadores e da mesma forma do item do dispositivo do item anterior sobre aquele aperfeiçoamento. Então, julgados itens 3 e 4, próximo processo. Item 10, processo 48500003992/2018 dígito 50. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Enel Brasil SA. Com vistas a suspender a exigibilidade dos débitos que, nas liquidações financeiras mensais do mercado de curto prazo, estejam associados à ausência de suprimento de gás natural à central geradora termoelétrica, UTE Fortaleza. O relator da matéria é o diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. E o relator do Voto Vista é o diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Trata-se de continuação do julgamento de requerimento administrativo interposto em 2 de agosto pela Enel Brasil S.A. Controladora da CGTF, para que a ANEL determinasse o restabelecimento do suprimento de gás natural até Fortaleza, otorgado à CGTF, sob pena de transferência para a Petrobras, supridora do combustível, da exposição financeira no mercado de curto prazo, associada à ausência de suprimento de gás natural à termoelétrica. Em 10 de agosto, o assunto foi distribuído à relatoria do diretor Sandoval, tendo o requerimento sido objeto de complementações pela ANEL, bem como de contrarrazões apresentadas pela Petrobras. Em estado de se manifestar. A SRM e a SRG emitiram a nota 165 de 10 de outubro de 2018. Na 40 reunião pública de 2018, realizada em 30 de outubro, o diretor Sandoval submeteu o processo para deliberação pela diretoria, apresentando o voto no sentido de indeferir o requerimento da Enel. Na ocasião, houve pedido de vista do diretor Efraim. Na 46a reunião, realizada em 11 de dezembro, o diretor Efraim proferiu o voto vista, divergindo do relator original essencialmente no sentido de que seria possível determinar a Petrobras o restabelecimento do suprimento de gás à CGTF, na ocasião pedir vistas ao processo. Por meio do memorando 398 de 21 de dezembro, foi solicitada a manifestação da procuradoria sobre o tema em discussão, especialmente sobre a possibilidade de Anel determinar a Petrobras o restabelecimento do suprimento de gás e fixar preços quando destinados à geração de energia elétrica em 28 de fevereiro de 2019, CGTF e Petrobras protocolaram um pedido conjunto de proposta de acordo extrajudicial na ANEL que possibilitaria manter o suprimento de gás natural para a UTE Fortaleza e honrar os compromissos contratuais daquela termelétrica, sem se afastar dos objetivos do PPT. O possível acordo entre as partes, no entanto, foi condicionado à aprovação pela ANEL das bases contidas na proposta de acordo. Somente após a anuência, da ANEL, o acordo seria submetido às aprovações corporativas de cada uma das empresas. Em 8 de março, em resposta ao memorando, a Procuradoria emitiu o parecer 84, no sentido de a ANEL não ter competência para determinar a Petrobras o restabelecimento do contrato de suprimento de gás firmado com a ANEL. Na mesma data, foram emitidos os memorandos 101 e 102, respectivamente a SRM e a SRG, com consulta sobre a proposta de acordo. Posteriormente, foi emitido o memorando 112 com nova consulta à Procuradoria, desta feita, quanto à viabilidade do acordo extrajudicial proposto pelas partes. Em 23 de julho, a Procuradoria emitiu o parecer 182, concluindo no sentido de que não compete à ANEL validar os termos do acordo extrajudicial proposto pelas partes, diante do que está previsto na Portaria Interministerial MME, Ministério da Fazenda, número 234 de 2002 e no Decreto 3.371. Em 25 de julho, por meio da nota 68, SRM e SRG se manifestaram sobre a proposta do acordo, asseverando que a mesma não apresenta condições de ser aprovada pela ANEL, pois não existe viabilidade regulatória de alteração do valor de CVU da Altea Fortaleza sem a revisão da portaria interministerial. Em 1 de agosto, o processo foi inscrito para deliberação na pauta da 28 reunião. Em 2 de agosto, a AN apresentou considerações acerca do parecer da Procuradoria e da nota SRM e SRG. Em 5 de agosto, a AN apresentou o pedido de retirada de pauta, justificando a necessidade de aprofundar a análise sobre o disposto no artigo 10 da portaria interministerial, que, em seu entendimento, permitiria a repactuação bilateral dos preços do contrato de gás, dispensando a necessidade de revisão da referida portaria. Em seu relatório, a Procuradoria já se manifestou quando da, da, da apresentação do voto do diretor relator, passando a fundamentação. Trata-se de continuação da deliberação da diretoria sobre requerimento apresentado pela CGTF, que contém pedidos diversos no sentido de preservar, inclusive de forma cautelar, a CGTF das consequências da interrupção do fornecimento de gás natural à UTF Fortaleza realizado pela Petrobras. Tal interrupção ocorreu durante a vigência de decisão liminar favorável à Petrobras em uma ação judicial a respeito da possibilidade de rescisão do contrato de fornecimento do gás firmado no âmbito do PPT. Conforme informações prestadas, o fornecimento de gás foi restabelecido, porém a discussão ainda segue no poder judiciário. O voto proferido pelo relator original foi no sentido de analisar diretamente o mérito do pedido e encaminhamento proposto foi pelo indeferimento do requerimento da CGTF, com base nas conclusões que apresento, em resumo a seguir a ANEL não teria competência para determinar a Petrobras o restabelecimento do suprimento de gás à Fortaleza, a previsão de imposição de multa ao supridor de combustível quando se verifica indisponibilidade da geração da UTEA decorrente de falta de combustível não se aplica a contratos de suprimento firmados antes de 2006 e não cabe a suspensão do contrato de venda de energia entre a CGTF e a ANEL, pois não foi considerada a ocorrência de força maior ou caso fortuito uma vez que a CGTF, na condição de PI, pode atender seus compromissos contratuais a partir de geração própria ou por meio de contratos de terceiros, sem afetar o atendimento ao consumidor da Enel Distribuição Ceará, que honrou o contrato de compra desde 2004. Não é possível a cessão dos montantes sobre a contratação das demais concessionárias da Enel, não se aplicando o precedente levantado da cessão de contratos entre distribuidoras da Eletrobras, tendo em vista que não se tratava de negociação entre concessionárias, e sim, entre empresas designadas pelo Poder Concedente para prestar o serviço de distribuição de energia. Conforme relatado, o motivo principal do pedido de vistas que apresentei foi aprofundado, do ponto de vista jurídico, a avaliação sobre a conclusão constante no item A, ou seja, a presença ou não de competência da ANEL para realizar determinações à Petrobras relacionadas ao contrato de suprimento de gás firmado com a CGTF, envolvendo desde a manutenção do fornecimento. Até a fixação de preços do combustível, quando destinada à geração de energia elétrica. Tal questão foi tratada no parecer 84 da Procuradoria. Nessa manifestação, a Procuradoria relembrou os objetivos e regras do PPT, destacando que a Portaria Interministerial fixou em seu artigo 1 o preço base máximo para suprimento de gás natural destinado às usinas integrantes do PPT, bem como sua fórmula de reajuste. Conforme deduziu a Procuradoria. A discussão do preço em uma relação contratual bilateral de fornecimento de combustível não envolve diretamente a ANEL, pois esse preço foi previamente definido pelo MME e Ministério da Fazenda para dar cumprimento ao PPT. Nesta seara, afirma a Procuradoria que a questão do suprimento de gás natural por parte da Petrobras reside no âmbito de um mercado cuja regulação e fiscalização compete à ANP. Para justificar esse entendimento, a Procuradoria faz remissão a dispositivos da Constituição. Nas leis 9478 e 11.909, que dispõem sobre as atividades relativas ao transporte de gás natural e sobre as competências da NP, concluindo conforme já colocado. Portanto, o entendimento manifestado pela Procuradoria é de que não compete à ANEL se emiscuir, emiscuir em discussões bilaterais de preço de insumo entre termelétricas e seus fornecedores de combustível. Sendo assim, em que pese os argumentos discutidos. Nas sessões anteriores da deliberação do presente processo, corrobora com o entendimento apresentado pela Procuradoria, similar àquele apresentado pelo relator original da inviabilidade jurídica de ANEL, sem articulação com a, MP, com a NP, intervir nas decisões da Petrobras relativas a parâmetros de execução ou manutenção da vigência do contrato de fornecimento de gás para a CGTF. Superada a questão que motivou a divergência na deliberação da diretoria, poder se avançar ao julgamento do mérito do requerimento da CGTF, seguindo integralmente as conclusões apresentadas no voto proferido pelo diretor Sandoval, que se manifestou pelo indeferimento do requerimento da CGTF. Contudo, no curso da análise do pedido de vistas, na tentativa de resolver de forma estruturada o problema de fornecimento de combustível à Altea Fortaleza, ambas as empresas CGTF e Petrobras apresentaram proposta alternativa de solução, fundamentada em um acordo extrajudicial. Tal proposta é ilustrada na figura 1 e doravante denominada objeto de análise. Aqui apresenta as premissas básicas da, da proposta. A proposta prevê acordos contratuais entre Petrobras e CGTF e está ancorada na necessidade de emissão pela ANEL de ato administrativo que assegure as seguintes condições manutenção das condições contratuais do contrato PPT celebrado entre CGTF e Enel quanto a volume, preço e critério de reajuste e repasse, confirmação da inaplicabilidade da multa pela indisponibilidade de geração decorrente da falta de combustível para as usinas e aprovação de novo CVU para alter a UTA fortaleza a ser considerada no PMO, bem como das condições de reajuste e mecanismo de revisão em prazo compatível com o PMO de cada mês. Conforme as condições do suprimento do gás natural. Em avaliação, RG e SRM entenderam que não há óbvio se atender o pedido para a manutenção do contrato entre a CGTF e a Enel Ceará. Pelo contrário, entende-se que tal contrato deve ser cumprido até seu final, sem alterações, de forma a preservar a neutralidade ao consumidor de energia da distribuidora. Nesse tocante, importa mencionar a cláusula do contrato entre a CGTF e a Enel sobre a ausência de suprimento de gás de energia elétrica exclusivo da UTE Fortaleza. A Enel Ceará. Trata das hipóteses de rescisão antecipada do PPA por parte da Coelce, atual Enel Ceará. A, CGTF, Fortaleza, a CGT Fortaleza poderá rescindir antecipadamente o PPA nas seguintes hipóteses. Caso o contrato de compra e venda de gás seja rescindido antecipadamente e a CGT Fortaleza não consiga obter uma alternativa comercialmente razoável a critério exclusivo da CGTF de suprimento de gás. Sobre o segundo ponto, a inaplicabilidade da multa por falta de combustível prevista na 583, a superintendências destacaram que ela já não é aplicável até TEA Fortaleza, por força do disposto na própria resolução que cria exceção da regra de penalidade em favor de usinas com contratos de suprimento de combustível firmados antes de 2006, conforme já citado no relatório deste voto. Em relação à terceira condição requerida pela Petrobras e CGTF, a qual consiste em lastrear o compromisso de compra e venda de energia entre CGTF e Nel Ceará com garantia física disponível de centrais termoelétricas da Petrobras e em revisar o CVU da UTEA Fortaleza, a avaliação das superintendências é de que não há atualmente respaldo regulatório que permita tal revisão. Isso porque, segundo as superintendências, a revisão do CVU da UTEA Fortaleza estaria baseada na necessidade de elevação do valor do gás natural do contrato de suprimento. O que representa cerca de 80% dos custos variáveis da usina. Ocorre que a Portaria Interministerial 234 de 2002, além de definir o preço base máximo dos contratos para suprimento de gás das usinas, também definiu mecanismos de reajuste anuais periódicos desses contratos. Em mensagem eletrônica enviada em 5 de agosto, a Enel alertou para o conteúdo do artigo 10 da Portaria, no qual consta uma possibilidade de repactuação dos contratos de suprimento de gás. O artigo 10 estabelece que os contratos de suprimento de gás realizados nas condições dessa portaria deverão apresentar cláusula de repactuação de 3 em 3 anos, que ocorrerá mediante acordo entre as partes. Cláusula similar é incluída no contrato de fornecimento de gás entre a, na, na cláusula 17.1. Chegamos a considerar se tal prerrogativa prevista na portaria poderia suscitar uma possibilidade de, mediante acordo. Entre as signatárias do contrato, o contrato de suprimento de gás tem seu preço revisto. Contudo, a cláusula 8.1, contratualmente, o preço do gás é definido na portaria interministerial, que estabelece exatamente isso na cláusula 8.1. Considerando, portanto, que a portaria interministerial define claramente os preços do gás como sendo os máximos a serem praticados, as robustas condições de reajuste que consideram inclusive proteção contra variações cambiais e outras variáveis específicas relacionadas ao mercado de gás, que a portaria interministerial tem em seu preâmbulo afirmada a necessidade de manutenção de uma política de preços regulados no período que antecede a livre competição no fornecimento de gás natural às empresas distribuidoras e de consolidação de um ambiente onde predomine mecanismos de mercado, que o contrato de gás tem como parte a CGás, que não participou do acordo. E que a cláusula contratual de repactuação menciona somente a possibilidade de adaptar determinadas condições do contrato à realidade da época, não sendo clara quais, sobre quais condições poderiam ser alteradas e se incluiu nesse rol o preço do gás. Entende-se a princípio que o dispositivo previsto no artigo 10, combinado com o contrato, não evidencia que seja possível a repactuação de preços do gás. Assim, em alinhamento com o posicionamento apresentado pela Procuradoria junto à ANEL, Entende-se a princípio que, para que a ANEL possa revisar o preço do CVU da usina, seria necessária a revisão dos valores de gás e regras definidas na portaria interministerial. Entretanto, como já destacado no, ao decorrer do voto, o pleito de acordo extrajudicial proposto pela CGTF e Petrobras, que demandaria a aprovação da ANEL das bases do acordo com revisão do preço do CVU da usina, foi apresentado durante a análise do pedido de vistas, o que impossibilitou o posicionamento do relator original, diretor Sandoval, sobre o pleito no momento de seu voto. Portanto, primando pela segurança jurídica e adequado rito processual, entendo que antes da deliberação da diretoria sobre a proposta de acordo, deve o processo retornar ao relator original para apresentar seu posicionamento. Entendo, então, diretores, que, deve, que a minha proposta de voto é no sentido... De acompanhar o voto do diretor Sandoval com relação ao requerimento original da, da CGTF e com relação à proposta de acordo judicial, apesar das minhas considerações já ter emitido minha opinião, entendo que a deliberação deve ocorrer a partir de, de, de um posicionamento do diretor relator, que teria a prerrogativa de trazer novamente o processo para a pauta para deliberar sobre o acordo. Passando, portanto, ao dispositivo. Diante do exposto do que consta do processo, voto por acompanhar o voto do relator diretor Sandoval Feitosa no sentido de indeferir o requerimento administrativo interposto pela Enel com vistas a suspender a exigibilidade dos débitos que estejam associados à ausência de suprimento de gás natural à central geradora termoelétrica Fortaleza e demais providências no sentido de preservar a CGTF das consequências da interrupção do fornecimento do gás natural à UTEA Fortaleza entendo também que o processo deve relatar, retornar ao relator original para análise e posicionamento sobre a proposta de acordo extrajudicial apresentada pela CGTF e Petrobras com vistas a manter o suprimento do gás natural para a UTE Fortaleza e honrar os compromissos contratuais daquela termelétrica. Assunto a ser tratado em nova deliberação. Naturalmente caso a diretoria delibere hoje seguindo este encaminhamento. É o voto, senhores. Em discussão. Eu estou de, de, voto, de voto vista do vista. Aí, Agora, como o relator não está presente, você é, mas é o original. Me, me suscitou uma situação aqui, porque o que está com, com o, doutor, o doutor Sandoval é a cautelar. E o que está com voto vista também é a cautelar. O que está a se pedir dentro do processo em que agora o doutor Rodrigo Limpe traz para o colegiado é um pedido estrutural, não é cautelar. A pergunta é: volta com a cautelar para o processo original, doutor Sandoval, porque isso não é sede de cautelar também. Então, eu acho que isso deve ser tratado num processo apartado para seguir o regimento da casa. Não, é. tá perfeito eu... a sua colocação. Só não é um porque comentário. não. Temos o requerimento administrativo da Enel com o pedido de cautelar, o que ele já analisou no mérito. Perfeito. Aí é igual aos demais outros processos. Porque me ocorreu agora, Arthur Rodrigo, porque a gente tem a cautelar, geralmente a cautelar, o que não necessariamente o mérito está com o relator. Né? Em que pese muitas vezes poder sim, Está tratando. O que eu digo assim, o agora. A tá, tá, cautelar e o mérito. É, pois é, mas está uma solução original. estruturante fora da cautelar. Porque o Sandoval trouxe para o pro, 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 pro colegiado a decisão de um pedido de cautelar já com âmbito de mérito. Agora se apresenta uma outra solução, uma outra causa de pedir, que em que pese parecer com o pedido original, não tem nada a ver com o pedido original. Não, concordas? É. Que falar em, em, em aumentar a CVU. Não, a gente, é, é assim, em linhas gerais, o que, que a gente está falando? Ah, vai de uma portaria para o Ministério, o Ministério autoriza o gás. Isso significa o quê? A gente protegeu o consumidor do Ceará e botou a conta no consumidor do Brasil. Isso numa discussão bilateral, que a gente está defendendo bilateralidade no meu voto inicial. Porque no meu voto, quando eu entro no mérito de dizer o seguinte, eu lá a agência quando a gente fala em, em decidir sobre gás, a gente fala que tem uma competência articulada entre a Anel e a, a NP. NP, ou seja, é como se a gente fosse tratar de uma resolução conjunta, né? Igual a gente tem com a Anatel, e igual a gente tem com a Ana. E aí a gente passa a fazer alguns algumas considerações. A primeira, o primeiro a primeira pauta da Anel quer dizer o seguinte: é tentar se isentar das das, das consequências de um contrato bilateral. Está indeferido. Está tá essa questão. Mas tem uma coisa que precede, que aí é o que eu trouxe no voto divergente, que é a determinação para a Petrobras cumprir o PPT. E aí eu vou usar a frase do nosso, do outro procurador aqui, que o direito transcende a bilateralidade. O interesse público aí, ele transcende os direitos das partes. Assim como nós ainda agora julgamos um processo da Saíza, que é um projeto estruturante e que, numa análise muito simplista, a inadimplência geraria sim uma possível rescisão contratual unilateral pelo inadimplemento. Aqui no que nós estamos a falar? Nós estamos a falar de um programa estruturante do governo, no âmbito do PPT, em que dois agentes. Um, 100% estatal, né? vou falar 100% porque controlador, é, é controlador majoritário, estatal, e, do outro lado, uma empresa privada. Em que esse, aí que é no meu entendimento, quando o governo federal dá uma concessão, ele também pode regular. E se ele falou que parte daquele lote da concessão, que era o gás, as moléculas estavam destinadas a um programa que o próprio poder concedente decidiu destinar a um programa de PPT, não pode a Petrobras, a revelia de um programa, a revelia de toda uma regulação, a revelia do interesse público aqui posto, rescindir o contrato por uma cláusula de indenização. E descumprir a entrega de um gás, porque todos sabemos. Criou um novo mercado do gás em outro ambiente que parecia ser mais atrativo. Aqui a gente está falando em aproximadamente 6 dólares aí o, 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 o gás. Então, aí veio o questionamento: nós temos competência para determinar a Petrobras a cumprir o PPT? Aí eu vou voltar lá em Manaus. Lá em Manaus, o que, que nós fizemos com o gasoduto para Mauá? Nós estabelecemos, nós regulamos até o transporte. Lá para Mauá, lá no Gás de Manaus. Nós regulamos até o que queria passar pela tarifa, nós garantimos até o que nós iríamos pagar para o transporte. E não fomos questionados pela ANP. Naquele exato momento lá. Então. Aí veio o questionamento, Efraim, é a agência tem ou não competência para poder determinar a Petrobras? Eu diria o seguinte, senhores diretores: nós tomamos, já existe um voto divergente determinando a Petrobras a cumprir o PPT, é de conhecimento da ANP, em vários momentos eu conversando com alguns diretores da ANP, é de conhecimento da ANP, já, em nenhum momento nós, a ANP sequer avocou. A responsabilidade quanto a esse ponto, de dizer que a competência seria exclusiva dela, algo que também não é, porque a nossa lei assim nos dá, desde que de forma articulada, e a articulação ela está onde? O que é entender o que é articulação? Articulação é eu submeter esse colegiado em dois, em dois momentos, aprovar aqui e lá? Então, assim. Hoje a gente tem um questionamento muito forte de dizer o seguinte, que é o, é o pedido que precede a tudo isso. Se a gente não determinar a Petrobras a cumprir o fornecimento e a entrega do gás, aí a gente passa a ter desdobramentos. Há desdobramento do pedido. Os efeitos financeiros da, da Petrobras ter suspendido e ter rescindido o contrato pagando a cláusula de indenização, em que, no, no, no nosso voto, a gente entende que há uma supremacia do interesse público aí para a questão também desse contrato, que também passa aqui pela casa para poder ser formulado? Então, a gente entende que a ANEL tem competência para determinar a Petrobras. Esse é, o, esse é o nosso posicionamento. E qualquer outra saída colocada nesse processo, em que a gente vislumbra transferir. Ou para o consumidor do Ceará, ou para o consumidor do Brasil, por meio de CVU mais alto, a gente está indo para um caminho que a gente inverte a lógica de dizer pelo não cumprimento. Que a gente acaba de tirar a lógica da bilateralidade para o poder público ir lá e aumentar para alguma das partes, ou para o consumidor do Ceará, ou para o consumidor do Brasil, por meio de CVU. Então, acho que. O ponto que, um, um primeiro ponto que eu levanto, eu estou limpo. É, não teria problema, acho que o fato de voltar para o relator é só uma questão agora de, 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 de técnica e, e regimental mesmo, se o processo volta a ter vista a questão do pedido, acho que não tem prejuízo algum. E o segundo, é, com relação a mais a decisão de mérito, um, com relação a CVU, em que pese também estou adiantando o meu posicionamento com relação a voltar para a portaria, aumentar a CVU, não acredito que essa casa, nem que venha, no momento que o Brasil vivencia falar em baixar gás, a gente falar em aumentar gás para contemplar uma CVU maior, eu acho que não é o momento e é, seria um, um belo de um contrassenso. E o segundo ponto é dizer o seguinte: ainda continuo entendendo que a ANEL tem competência sim. Para determinar a entrega do gás. Assim como se hoje acontecesse algum problema lá em Manaus, na entrega do gás lá, quem regulou aquilo lá fomos nós, e se qualquer problema dali acontecer, somos nós que vamos ter que dar a solução. Então, nesse caso aqui, Efraim, qual seria a lógica desse cumprimento? A Petrobras queria cumprir, vai cumprir, não cumpre? Senhores, o que nos cabe aqui é tomar a decisão e determinar. Se a Petrobras não vai cumprir, se a Petrobras não, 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 não vai seguir o que o regulador brasileiro para o insumo, para a energia, está determinando, a Petrobras como um agente também setorial, aí já é um segundo processo e um segundo momento. Então, eu entendo, senhores, ainda mantenho o entendimento que a casa tem condições. Né, em que pese a Procuradoria Jurídica divergir do nosso, do nosso posicionamento, <laughs> mas nós entendemos que a casa tem condições e, e tem também competência é, esculpida na nossa própria lei de criação para a gente decidir sobre a determinação da Petrobras de continuar a entregar de acordo com o que o PPT estabeleceu, nas regras do PPT, e assim, quando acabar o PPT. A gente encerra a conversa. Ainda mais agora, não há que se falar em ausência de gás, nesse exato momento que a gente está falando em dobrar a capacidade de produção do país através do pré-sal. só fazer uns comentários dados, contribuições do diretor Efraim. Sobre o mérito da, da proposta de revisão do termo, em relação, do, termo do, do contrato em relação à revisão da CVU, concordo. No voto, procurei nem entrar no mérito dos benefícios ou prejuízos de você revisar o CVU, mas entendo que, dados os limites colocados na portaria, especialmente no artigo 1, que estabelece claramente o valor máximo do preço do gás, entendo que a ANEL não teria competência de alterar o CVU, tendo em vista o limite do preço do gás constante na portaria. Até o, a, o, artigo, 10, o artigo 10 da portaria, que fala da possibilidade de repactuação de condições entre as partes, não me parece que o usar o, o direito o espírito da portaria, seja que essas condições possam perpassar a, os, os valores previstos no artigo 1 que tem todos os critérios de atualização do, dos valores do gás, é, para no último, no último artigo, no último, no 10, falar que poderia repactuar quaisquer condições. Não me parece que esse seja o espírito da, da portaria. Nesse sentido, eu concordo com a SR, SRG, SRM e com a Procuradoria. Mas como eu coloquei no, durante o voto, como o pleito veio durante o voto vista, a minha proposta é que não se delibere. Sobre a questão de sortear um novo relator ou vou retornar ao relator original, não tem nenhum problema em sortear um novo relator. Mas entendo que, caso o processo não tivesse sido trazido ainda para a pauta, eu não tenho dúvidas de que ele seria tratado no âmbito do, do mesmo pleito, que seria um, processo, um pedido que seria juntado no âmbito daquele mesmo pleito, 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 pleito <laughs> seria trazido pelo diretor-relator abordando o, os dois pontos. Esse é o meu sentido é, é. de retornar ao relator. Porque naquela, se não tivesse deliber, nenhuma deliberação, não teria um novo sorteio. Foi essa, isso essa, eu... essa, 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 é, essa é a minha dúvida. E, e aí, só para voltar nesse ponto da portaria onde diz que a convenção é entre as partes. Vejam só, a gente não deixa a convenção que pese estar na portaria e ser cláusula. Então, é a priori, era assim, o que é convencional nós aceitamos, porque tem a supremacia do interesse público. Não é qualquer coisa que vocês ajustem entre vocês bilateralmente que. A regulação vai aceitar no contrato de energia. Até porque, se fosse somente bilateral, não precisaria. Exatamente. Da, da Aí é que bacana. a gente se fundamenta que o interesse público, assim como nós julgamos hoje aqui o caso da Saiza, o interesse público ele se sobrepõe ao interesse dos privados. Em que pese? Por isso que o país botou todo o risco hidrológico no consumidor, por isso que o MRE também é suportado em boa parte pelo consumidor, tudo recai sobre o consumidor. Então, por essa razão, que o interesse público sempre ele deve prevalecer nos nossos julgamentos, em detrimento a esse suposto direito entre as partes convencionadas dos nossos contratos, que sempre, de alguma forma, o regulador acaba dando, nas palavras do doutor André, aqui no voto anterior, venha dar o equilíbrio a essa modelagem que nós temos, que é 100% regulada. Bom, meu Perfeito, me associo às suas colocações no que diz respeito ao mérito, ou seja, como a, a, a negociação desse, dessa CVU vai afetar a tarifa de energia, não é um simples ato que vai ser recepcionado para afetar a tarifa, não. Tem que ter aprovação desse colegiado, e aquele caso que julgamos mais cedo da ESBR se molda muito bem ao né, conceito, o conceito, ao é o que mesmo, estamos né? deliberando aqui, ou seja... Naquele caso, queria se retirar né, um, um contrato de um empreendimento estruturante mais barato, prejudicando nitidamente o consumidor da Cepisa e que a gente impediu que isso fosse feito. Ou seja, o consumidor da Cepisa se beneficia daquela energia. E aqui é o, é o evento exposto. O oposto. Casualmente, isso prejudicar o consumidor da Coelci, da, COELC, da Enel, Ceará, e se assim, a gente precisa avaliar, avaliar com cautela, caso seja alterado pelo Ministério que ainda não foi, mas também é assim, fica um movimento no momento em que se fala em abundância do gás, que o gás vem para baratear a matriz, fica um movimento, digamos assim, estranho, um aumento de gás para onerar a tarifa do consumidor do e As coisas não não parece muito óbvia. Parece ficar meio meio estranho. Agora sobre esse pleito aqui, se a gente quiser ser extremamente formalista ou seja, o relator do voto vista poderia já ter apresentado sua análise. Usou de um formalismo que remeteu para o original. É. <laughs> Se quiser ser extremamente formalista, isso aí não precisa nem ir para o original, tem que ser sorteado para um novo relator. Então, acho que cabe aqui a, a, ao é, debate, à avaliação. É, eu tenho um pouco de dúvidas, porque quando um relator está com processo sem ser o relator, o relator do voto vista, é natural que a gente pleiteie modificações no é, pleito original. É, é, que, é que, doutor Rodrigo, se a gente pensar em cautelar, o que, que eu faço? Eu, eu sou agente externo. Eu gosto do posicionamento da doutora Elisa. Então, eu vou fazer um game. Eu entro com a cautelar com pedido diverso e fico esperando. Se caiu na mão da doutora Elisa, aí eu entro com pedido estruturante. Então, para evitar, isso não é só feito dentro da casa, isso é feito também nos tribunais, Entendeu? Então, é por isso que eu digo, pedido diverso do da cautelar, por, eu, eu, como, eu, como a gente está num colegiado e que tem um regimento todo é, é, que privilegia a participação de todos, não vejo problema algum voltar para o pro, pro diretor e ele Decisão estruturar. é Mas assim, se a gente fosse sair da raiz mesmo do, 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 do status quo, da coisa, eu acredito que isso seria distribuído de forma separada. É. Não tem nenhum problema, ainda tendo a... Caso não tivesse deliberado, não tem dúvidas que seria tratado pelo relator original. Até acho por uma agora, questão de celeridade vou... processual seria... Me Até passo... porque é, a... é um pouco diferente do, do, do judiciário que existe as decisões monocráticas. No caso, todas aqui as decisões não tem, passam tem pelo... Não tem esse, aqui não tem essa ainda. Ainda não tem em que pese eu entender que o regimento dá essa abertura. <laughs> então, submeter a votação... Então, doutor Efraim, mantém o seu voto. E eu só vou antes de entrar na votação, doutor André. Eu vou colocar um usando um pouco do humor do meu procurador ali, vou apimentar a discussão. Nós devemos lembrar que nós estamos passando aí por uma transição energética em que muito se discute como será a modelagem desse novo mercado de gás. Para o setor elétrico brasileiro. Nós estamos aí a escutar em algumas reduções tarifárias, em que só há sentimento de acontecer se for por meio do setor elétrico. Então, a gente vai ter o Tiago Barral na apresentação agora do Enase, um evento em que todos os diretores estiveram presente, na qual a gente aproveita aqui a oportunidade de Parabenizar os organizadores do ENASE, nós tivemos a oportunidade de escutar a EPE apresentar uma matriz onde aproximadamente 20% está projetado de térmicas, em que essas térmicas, naturalmente, com esse novo modelo do gás, serão térmicas a gás aí a, a CVUs baixas. Então, a gente vai ter uma boa parte da nossa matriz com insumo do gás, dentro de um programa de governo também robusto, em que nós vamos ficar a depender de um modelo de oscilação e de regulação de preço que não seja estabelecido no, no, no âmbito aí de reguladores do setor de energia? É. Esse é o ponto que a gente coloca. Se for necessária a regulação, e, e, e aqui é o ponto de atenção, até para o governo, no sentido de analisar é, a quem caberá, se a dúvida prosperar, no sentido de quem, de quem será ou de quem seria a competência. Eu acho que é um ponto de reflexão em que, mantenha a oposição, acho que a agência ela tem o, a competência para regular. Então, o senhor, é só para pragmatismo aí da situação, eu mantenho o meu voto nas condições originais, com exceção do, do, do André Peptoni, da primeira parte que foi resolvida. Porque a primeira parte era aquela aquela questão da eu efetivar o pagamento de tudo que estava em controverso dentro da CCE. O que não fazia jus, aquela velha máxima que a gente estava falando. A pessoa vai na Justiça, pede A, ganha A e B e fica postergando B. Então, a Enel foi lá e, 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 e cumpriu, e Nossa. aos demais dispositivos de voto se mantém. É importante ter essa ação da Enel. E sobre a, o acordo extrajudicial? Como é que você se manifesta? Vai para o um novo relator ou restitui ao relator original? Eu acho que eu, eu tendo a, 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 a. Como vai vir para o colegiado, isso volta ao relator Volta, o relator original. volta ao relator original. Perfeito. Então temos dois votos, Tem o voto do diretor relator, Sandoval, que foi acompanhado agora pelo diretor Limpe, e o voto do diretor Efraim, no qual entende que cabe a Anel determinar sim o valor do, que a Petrobras mantenha o preço do PPT. Né? Como vota a diretora Elisa? Eu vou pedir vistas para estudar melhor o processo. Então agora nós temos a, teremos a apreciação dos quatro relatores, de fato é uma matéria complexa, eu acho que dentro da história do, do colegiado da ANEL é a primeira vez em que um processo teve então um pedido de vista de todos os diretores, mas tem sua razão de ser. Estamos vivendo é, um momento de grande discussão sobre gás e que eu acho que e o voto do Vistas que o diretor Efraim proferiu traz à tona alguns questionamentos que de fato merecem uma, uma reflexão mais profunda. E que, de fato, também confesso que eu não tinha segurança hoje de dizer se acompanho ele ou não. Eu acho prudente a gente ganhar esse tempo né, de consolidar essa posição, até sobre o papel institucional da MEL mesmo. Se a Mel tem essa competência de dar essa determinação para que a Petrobras cumpra o PPT. Deu uma dúvida aqui agora, Dr. André. Se a gente decidir que volta a cautelar para o doutor Sandoval já no processo estruturado já com pedido de cvu o que, o que que a gente é, vai voltar o processo para o relator original correto espera então ó, sobre esse tema tem a vista do diretor separa? Elisa sim vamos separar e temos aqui a proposta de acordo extrajudicial vai para o diretor Sandoval? esse já então já volta eu... para o diretor que foi, foi, gente... foi apresentado agora no, no processo mas aí aí doutor aí doutor André aí eu sim, sim. acho que aí Dependeria sortear. da vinda da volta da doutora Elisa. cabe a é, avaliação do que a relatoria de, do, voto, do quarto voto vista. Tá é, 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 entendeu, doutor André? Está é, decidido que volta para o doutor Sandoval esquisito. Mas a tá de... decidido, não. Não, não, não? Dá. Eu quero Eu quero avaliar tudo com, com mais trouxer Ah, e quando também, eu trouxe também aí, a a avaliar. A ah, entendi. Tudo, né? aí, entendi. Avaliar também. Então, aí ah, o... não volta, entendeu, doutor André? Esse pedido extrajudicial, os Ent... dois itens. <laughs> então, então não volta para ele. o pedido de vista analisa tanto o preto original quanto. Quanto se o volta ou não para o doutor Sandoval. Ah, tá. Perfeito. Entendi. Então, pedido de vista da doutora Elisa, esse era o último processo da nossa pauta. Declaro encerrada a 30 reunião pública ordinária da Diretoria de 2019. Boa tarde a todos.